get to hear me now. I know you'll be stronger when you get older. Jogos Comunicadores, realizado pelo Instituto MEC, e estou aqui para fazer você entrevistar você. Quem é você? Bom, eu sou o Saulo Henrique, sou atualmente coordenador geral da Faculdade de Pitágoras em Sobral e sou responsável por toda a gestão dos tutores aqui na faculdade e toda a área acadêmica também. Como a empresa Júnior surgiu? Então, a empresa Júnior, a gente começou a perceber que aqui na faculdade nós tínhamos alguns alunos potenciais, já estamos há um ano e meio, na verdade, em operação, então a gente percebeu pela postura de alguns alunos já potenciais, já se destacando, né, dentro da faculdade, e nós poderíamos implantar esse projeto que toda a instituição de ensino superior implanta, que é a empresa Júnior. E aí a gente abriu um processo seletivo interno, alguns alunos participaram desse processo seletivo, e aí a gente conseguiu, de fato, realmente fazer uma empresa simulada aqui dentro. Né? A empresa Júnior é um laboratório de empresa dentro da faculdade para os cursos especificamente de administração, ciências contábeis, gestão comercial e outros na área da gestão. Em média, quantos alunos tem hoje na Faculdade de Pitágoras? Atualmente, a Faculdade de Pitágoras está na casa dos 600 a 700 alunos, né? Desde os cursos de administração, ciências contábeis, eu vou falar por área que é melhor, né? Os cursos de gestão, por exemplo, de K2, 3, administração, ciências contábeis e processos gerenciais, tem RH também, os cursos da área da saúde, hoje nós temos enfermagem, nutrição, fisioterapia e farmácia, estética e cosmética e também as engenharias, a engenharia civil e engenharia mecânica. Entre todas as instituições de Sobral, qual o diferencial da Pitágoras? Porque o pessoal comenta muito que o diferencial da Faculdade de Pitágoras é a estrutura. Realmente o local é muito bonito, a gente tem equipamentos de última geração, os laboratórios também dos cursos de saúde são laboratórios bem equipados, tudo que realmente o Ministério da Educação pede, né? A gente está bem regido em cima do que o MEC realmente pede, exige. Mas além da nossa estrutura, eu creio que a equipe em si, a equipe de tutores, né? O recheio desse bolo é o que complementa mais ainda, onde a gente consegue fazer tudo acontecer aqui dentro. Obrigada por nos ter atendido. Obrigado, até a próxima. Boa noite. Boa noite. Você não pode assistir aqui. Gostaria de fazer aqui algumas perguntas para você. Quem é você? Boa noite, meu nome é Alice. Atualmente eu sou presidente da empresa Pitágoras, empresa Júnior da Faculdade de Pitágoras. A Pitágoras é uma empresa Júnior voltada a promover eventos estudantis e eventos envolvendo a sociedade. Como esse evento que a gente está fazendo agora, a primeira semana da administração. A gente pegou o evento estudantil e juntou com a sociedade para arrecadar alimentos não perecíveis para a gente doar para instituições carentes. E como a empresa Júnior surgiu? Ela surgiu, se juntou três tutores, o coordenador da Faculdade de Pitágoras, mais dois tutores, montaram um conselho para fazer a fundação da empresa Júnior. Foi feita uma seleção para escolher alguns alunos, para aí assim dar início ao movimento da empresa Júnior Pitágoras, que é daqui da Faculdade de Pitágoras. E qual o objetivo da semana da administração? É qualificar os alunos, qualificar os jovens. Muitos jovens acham que só terminar o ensino médio e acabou. Mas não é assim. Você tem que procurar se qualificar, procurar fazer a faculdade. É puxar esse jovem de hoje em dia, não só os jovens, mas as pessoas de idade também mais avançadas e também as pessoas que estão saindo do ensino médio ou que estão entrando no ensino médio, a buscar uma faculdade, a buscar
buscar uma qualificação. E a Semana da Administração está propondo isso também, uma qualificação para esses jovens, porque, querendo ou não, esses jovens são o nosso futuro. Obrigada. Just don't show your shoulders when you get older. The things aren't easy, so just believe me now. If you don't keep it cool now, you'll never make the sound.